Olá, família Meu Brasil de Histórias. Estou aqui no cemitério São Francisco Xavier, no bairro do Caju, Rio de Janeiro. E esse cemitério é um dos maiores cemitérios do Brasil. Então nós viemos aqui hoje para contar não a história como homenagem, e sim a história para que não volte a se repetir, que foi a história de Febrônio Índio Brasil, um dos piores serial killers da história do Brasil. Cometeu vários crimes absurdos. Então estamos aqui para falar os absurdos que ele cometeu, e logo depois eu volto mostrando o local onde ele foi sepultado, família. Esse é o canal Meu Brasil de Histórias, e aqui o Elson Rocha. Vamos que vamos, família, porque a luta é essa, a vitória é certa para todos nós. Nascido na cidade de São Miguel de Jequitinhonha, em Minas Gerais, Febrônio Ferreira de Matos era filho de um casal de lavradores que teve no total de 14 filhos. Seu pai era Teodoro Simões de Oliveira e sua mãe Reginalda Ferreira de Matos. Febrônio Índio do Brasil, desde pequeno, teve que se acostumar com a violência, pois via constantemente seu pai agredindo a sua mãe. Isso o fez sair de casa aos 12 anos de idade. Primeiro vagou pelas localidades, depois foi para Diamantina, Belo Horizonte e em seguida para o Rio de Janeiro, onde começou a cometer seus crimes. Crimes como fraude, chantagem, suborno, roubo, assassinatos. Em 1920, aos 25 anos, segundo Febrônio, ele teve uma visão em que sonhou que uma mulher loira e de cabelos compridos o visitava. Ela teria o batizado de Filho da Luz e lhe dado uma missão: purificar os jovens. Como parte do trabalho, o homem deveria tatuar os garotos com o símbolo DCVXVI, uma representação das palavras Deus, Caridade, Virtude, Santidade, Vida e Irmã da Vida. Ainda preso, Febrônio tatuou em seu próprio tórax a frase: Eis o Filho da Luz. A partir daí, ele assumiu o pseudônimo de Febrônio Índio do Brasil. Após sair da cadeia em 1921, ele mudou o nome para Bruno Ferreira Gabina, usando o diploma roubado de um dentista que nunca mais foi visto. Abriu seu próprio consultório e, de maneira sádica, arrancava os dentes das pessoas, mesmo estando sadios. Nesse mesmo ano, ele mudou para a Bahia e depois para o Espírito Santo. Lá, ele exerceu a função de médico. Foi responsabilizado pela morte de duas crianças, foi perseguido pela polícia e resolveu fugir de novo para o Rio de Janeiro. Febrônio foi preso várias vezes por crimes sexuais. Entre eles estão, em janeiro de 1927, mais uma vez preso, Febrônio subjugou sexualmente dois colegas de cela na 4ª Delegacia Auxiliar do Rio de Janeiro. Ao investir contra um terceiro, o menor Djalma Rosa encontrou sua resistência e o espancou até a morte. Algum tempo depois, Febrônio foi posto provisoriamente em liberdade, onde voltou a ser preso em 21 de fevereiro de 1927 no Morro do Corcovado, enquanto dançava completamente nu e com o corpo todo pintado de amarelo na frente de uma criança aterrorizada que estava amarrada ao tronco de uma árvore. Também ouviu-se de testemunhas que Febrônio, mais cedo, havia sido flagrado cozinhando na casa em que era inquilino uma cabeça humana furtada do cemitério do Caju. O delegado o encaminhou outra vez para o Hospital Nacional de Psicopatas. Após receber alta do Hospital Nacional de Alienados na Praia Vermelha em 1927, Febrônio continuou a praticar seus crimes. Desta vez, as vítimas foram Jacob Edelman, de 17 anos, e Octavio de Bernardi, de 17 anos, ambos atraídos por falsas promessas de emprego. Febrônio os tatuou e os estuprou. Alguns dias depois, liberou os rapazes, muito aterrorizados, mas vivos. Passado algum tempo, Febrônio voltou a cometer novos crimes,
Desta vez, a vítima foi Manuel Alves, de 18 anos, e foi atraído também com uma falsa promessa de emprego. Outra vítima de Febrônio foi Alamiro José Ribeiro, de 20 anos, que também foi atraído com a falsa promessa de emprego. Ele foi morto por asfixia com um cipó após se negar a ter relações sexuais com o mesmo. No mesmo dia em que o cadáver de Alamiro foi achado, dia 15 de agosto de 27, Febrônio, recorrendo mais uma vez a uma enganosa promessa de emprego, tatuou um garoto de 16 anos de nome Joaquim, que só não teve destino pior porque conseguiu fugir. É isso aí, família. Essa é uma pequena parte da história aterrorizante desse serial killer brasileiro, Febrônio Índio do Brasil, que tanto fez o mal à nossa sociedade. Peço que vocês pesquisem mais, porque quem tem o conhecimento jamais volta a repetir os mesmos erros. Então, essa é uma história contada por Welson Rocha, e esse é o canal Meu Brasil de Histórias. Agora fiquem com as informações do túmulo desse serial killer, Febrônio Índio do Brasil. Família, estou aqui na quadra 45 do cemitério São Francisco Xavier, que eu vim mostrar para vocês o túmulo do serial killer Febrônio Índio Brasil. Só que, família, ele foi sepultado numa cova rasa, essa quadra de cova rasa, e depois dos 3 anos teria que ser retirado daqui e colocado em outro local. Mas ninguém reclamou os restos mortais dele, então foram retirados e enviados para o ossário geral e incinerados, assim como acontece com muitas pessoas quando a família não reclama. Então, os restos mortais de Febrônio Índio Brasil e a sepultura dele não existem mais. Mas foi aqui neste local, nesta quadra, que ele foi sepultado. Sepultura de número 58409. Isso aí, família. Um grande abraço a todos. Mais uma história contada pelo canal Meu Brasil de Histórias.